Chapeuzinho Vermelho. Será que vai parar de chover logo? Então não vamos poder brincar lá fora. Então o que vamos fazer? Bem, às vezes quando está chovendo, a vovó me conta uma história. Ah, uma história. Pode nos contar uma história, vovó? Então sentem aqui. Vamos, sim. Que história vocês querem ouvir? Que tal Chapeuzinho Vermelho? Está bem, mas eu vou precisar da ajuda de todos vocês. Como podemos ajudar? Cada um pode ser um personagem da história. Vejamos, quem pode ser o Chapeuzinho Vermelho? Eu! A Emily, é claro. E você pode ser a minha avó. Eu não posso ser a vovó. A galinha pode ser a mãe do Chapeuzinho. Eu quero ser a mãe. E o gato pode ser o lobo feroz. Não, eu! E eu posso ser o pescador destemido. Eu daria um ótimo pescador. E coruja, você é meu leal companheiro. Acho que não sobrou nenhum papel pra mim. Pata, você tem um papel mais importante. Pode ser a pata de guarda fiel e corajosa da vovó. Eu? Puxa! Boa ideia, pequeno urso. Então, era uma vez uma grande floresta escura. Lá morava uma pequena menina que sempre usava uma linda capa vermelha com capuz. Um dia, sua mãe lhe deu um cesto cheio de guloseimas. Chapeuzinho Vermelho, eu quero que leve esse cesto de guloseimas para sua vovozinha. Ela não está muito boa. Sim, mamãe. Mas não saia da trilha. A floresta é muito perigosa. Sim, mamãe. Ah, veja, Lucy, violetas. A vovó adora violetas. O que disse, Lucy? Eu sei que saímos da trilha, mas logo vamos voltar, eu prometo. Oh, veja, que bonita. E Chapeuzinho Vermelho foi desviando mais e mais da trilha. Até que, de repente, ela se deparou... Comigo? A pata de guarda fiel e corajosa? Não, pata. É o lobo. Não. Pra você, minha cara. E o que você está fazendo no meio da floresta hoje, Chapeuzinho Vermelho? Estou levando uns docinhos para minha vovozinha. Ela está doente. Que pena. E onde mora a sua vovozinha? Do outro lado da floresta. Por ali. Quer dizer, por ali. Oh, não. Acho que me perdi. Ah, eu também estou indo para o outro lado da floresta. Eu poderia lhe mostrar o caminho. O que, Lucy? A Lucy disse que você é como o perigo que se esconde na floresta. Ora, não dê ouvidos a ela. Ela é apenas uma boneca tola. Ela não sabe de nada. Enquanto isso, em outra parte da floresta... Eu? Não, pata. Ainda não pegou nenhum peixe? Não. Talvez por causa da música. Chapeuzinho Vermelho. O que está fazendo no meio da floresta? Você não sabe que há perigos que se escondem na floresta? Eu estava apanhando flores e me perdi. Mas um lobo muito simpático está me levando para casa da vovó. Lobo? Que lobo? Oh, ele estava aqui agora mesmo. Acho que tinha razão, Lucy. Não se pode confiar num lobo. Enquanto levaram o Chapeuzinho Vermelho de volta para a trilha, o lobo correu na frente até a casa da vó dela. Só que ele não esperava encontrar... Quem? Você! Eu? Puxa! Até que enfim! A pata de guarda fiel e corajosa da vovó! Alto! Quem está aí? Percebidas, não é? Muito bem. Formigas, voltem para a floresta. Mexam-se. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ela veio para a montanha quando vier. Ela veio para a montanha quando vier. Quem é? Chapeuzinho. Chapeuzinho Vermelho. Oh, entre, querida. E da próxima vez, não tentem me enganar. Como você estava,
vovozinha? Um pouquinho melhor. O suficiente para comer? Oh! E o lobo comeu a vovozinha em uma bocada só. Oh. Mas a corajosa e fiel pata de guarda sabia que precisava buscar ajuda. Socorro! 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 Enquanto isso, o Chapeuzinho Vermelho chegou na casa de sua vovó. Entre! Vovó, sua voz está tão estranha. Sua voz também ficaria estranha se estivesse aqui dentro. Ela vem para a montanha quando vier. Ela vem para a montanha quando vier. Ela vem para a montanha quando vier. Socorro, socorro, socorro! Oh, estamos indo. Mas, vovó, que orelhas grandes você tem. Fale mais alto, querida. Mal posso ouvir você. Mas, vovó, que olhos grandes você tem. Não enxergo nada aqui dentro. Mas, vovó, que dentes grandes você tem. Eu escovo duas vezes por dia. Para com isso. Era eu que devia dizer. É pra comer você melhor, minha queridinha. Não encoste nela, lobo. Não. Aham. Aqui, gatinho, gatinho. O que aconteceu depois? O que aconteceu com a vovozinha? Bem, o pescador pegou o lobo e fez ele devolver a vovó. Mas que alívio. Eu acho que ele tinha os olhos maiores que a sua barriga. Mas vejam, eu terminei meu cachecol. Ficou perfeito em você. Pois bem, vocês gostariam de um lanchinho? Bem, essa história me deixou com uma fome. É, mas de biscoitos.